Easy kill. Easy kill. No. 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 Não, vou tratar aqui de uma coisa. Vou tratar aqui de uma coisa. Não, disseste que eu dei zoom. Só que nada, tu é que não sabe jogar. Isso. Você está em novo. É. Não precisa ir ao hospital. Devia ter-me curado. Estava com menos. Estava com menos vida que tu, mas ok. É só para aquecer a okay. Eu já estava jogando, mas thank you.
É em 5 rodadas ou é. Calma aí, em 5 rodadas ou até ao 6. Então esta é a última. Ok. Troca de arma. Uau. Parabéns. Parabéns, Charles, contigo.